Oi, vem comigo para mais um atendimento da nossa assistência técnica. No vídeo de hoje, nós vamos consertar a máquina lave-seca Samsung. A cliente entrou em contato com a nossa empresa, relatando que a máquina dela estava fazendo muito barulho na hora da lavagem e da centrifugação. E rapidamente, através de um pequeno vídeo que ela nos enviou, já identificamos que o eixo da máquina estava quebrada. Esse é um defeito muito comum nas máquinas lave-seca Samsung. Já passamos um pré-orçamento para ela no WhatsApp, ela autorizou o serviço, nós no mesmo dia já conseguimos um encaixe para ela, enviamos um técnico até a casa dela. Nesse vídeo você acompanha o técnico fazendo a desmontagem da máquina para realizar a troca da peça por uma peça original, igual a que vem de fábrica, pois aqui nós só trabalhamos com peças originais. E com isso conseguimos oferecer garantia em todos os nossos serviços. Resultado, máquina consertada no mesmo dia, funcionando perfeitamente. Porque quando o assunto é agilidade, confiança e qualidade no atendimento, isso a gente entende. Então solicite agora o seu orçamento no WhatsApp que está aparecendo na tela e até o próximo conserto.